numa boa, ganhou na moral. Só o Thiago Marabá na frente. O Wellington Silva já buscando o jogo aqui pelo meio. O árbitro pegou uma falta. O Renato Medeiros puxou a camisa do Léo Franco. Tem pressa o clube do Remo, lá vai o Luiz André. Lançamento errado. Direto o Pina, risca de lado. Arremesso manual em favor da equipe do São Raimundo. TV Cultura, pratique esse esporte. Evite focos do mosquito da dengue dentro de casa. Não deixe água parada em vasos e garrafas. Prefeitura de Belém, em toda parte, para toda gente. ...41 minutos, 4 para terminar o primeiro tempo. O placar vai apontando 1 para o São Raimundo, 1 também para o clube do Remo. O time do São Raimundo não tem pressa, vai empatando o jogo. Charles Guerreiro, que pode promover a estreia hoje de Velber, o Risadinha, que já defendeu esse mesmo clube do Remo. E amanhã o técnico Paulo Comelli é o convidado especial no programa Esporte é Cultura, às 8 da noite, com Plácido Ramos. Já vai para a cobrança ali, o Júlio Ferrari. Lançou ali para dentro da grande área. Apareceu o Diego Barros afastando. Tiaguinho bateu de primeira. A bola ficou no chão. Lançamento ali para o Léo. Ganhou o time do São Raimundo. Novamente Júlio Ferrari. Marlo. Tocou para o Wellington Silva. O atacante do Remo sofreu uma falta. Comentando com Diego Barros. Ainda o Diego. Lançou para ninguém. Ninguém sabe se ele lançou, se ele fez o cruzamento. O certo é que a bola foi direto pela linha de fundo, em tiro de meta para o goleiro Labilá. É o fechamento da primeira rodada da Taça Estado do Pará. Rodada que começou ontem com a vitória do Cametá, 3-2 em cima do Independente, lá em Tucuruí. Em Castanhal, o Castanhal empatou em 1-1 com o Paysandu. Hoje pela manhã, a Tuna Luso Brasileira venceu o Águia de 1-0. E aqui em Santarém, São Raimundo vai empatando em 1-1 com o clube do Remo. Jogo de ontem que você acompanhou com Alex Ferreira. Lá vai o Remo ganhando mais uma. Ali pela intermediária, com o Luiz André. Meteu ali para Mael. Lá vai o Mael evoluindo. Chamou o Wellington Silva, deu-lhe a bola. Recebeu um atacante do clube do Remo novamente para o Mael, para o Marlo. Marlo foi calçado. Recebeu a falta. Vai subir o tempo de acréscimo. 1 minuto. Vamos a 46 nesse primeiro tempo. De 1 para o São Raimundo, 1 também para o clube do Remo. Lançamento na boca do gol. Não deu domínio ali no ataque do clube do Remo. Apenas tiro de meta. 1 para o clube do Remo, 1 para o São Raimundo. Placar desse primeiro tempo. Bom jogo, hein, Cléo Colares? Bom jogo, Carlos Reis. São Raimundo realmente mostrou o maior volume de jogo no primeiro tempo. O Remo sentiu o gol do empate, recuou bastante, deu muito espaço ao São Raimundo e quase o São Raimundo seja feliz. Quando aponta para o centro do gramado, pediu para parar, parou. Fim de papo no primeiro tempo. De 1 para o São Raimundo, 1 também para o... Proporcionando uma grande renda aqui no Colosso do Tapajós para São Raimundo e clube do Remo. Quando autoriza Andrei da Silva e Silva, começa o segundo tempo. Rafael Vieira.
perdeu aqui na direita com o Gleidson. Ele se apresenta para a cobrança, meteu na direção de Thiago Marabá. Tocou na bola ali o Moisés. Olha o lançamento, cortando de qualquer maneira, afastando o Júlio Ferrari. Já domina, tocando na bola por ali o Moisés. Thiago Marabá. Ficou de perto ali o Rodolfo Soares. Invadiu, lá vai o zagueirão. Fez a abertura. Lançou muito forte ali para o Renato Medeiros. Ele vai fazer o cruzamento. Jogou na boca do gol. Chega a zaga do Clube do Remo para cortar. Agora ficou dominado agora com o Rafael Vieira. Júlio Ferrari. Devolveu de novo. Já vai tocando bola. Tentou fazer a ligação para o Júlio Ferrari. Não deu para ele. E apenas tiro de meta. Houve uma inversão. O Thiago Júnior trocou de posição com o Rodolfo Soares. Uma estratégia aí do Charles Guerreiro em Cléo Colares. Não, na verdade é o Rodolfo Soares é o número 3 e o Thiago Júnior é o número 4. Carlos, onde está? A zaga do São Raimundo, tá? Tá bem tocando o time do Clube do Remo. Marlo. Fazendo o lançamento. Apareceu tocando ali o Rodolfo Soares. Jogou para ninguém. Melhor para o Diego Barros. Cortando pelo Clube do Remo. Remo vai ganhar. Um lateral aqui pela direita. Lá vai o Moisés. Moisés vai tentar abrir este mar preto e branco da equipe do São Raimundo. Thiago Marabá colocou de lado para o Gleidson. Lá vai o Gleidson. Olha o lançamento, a bola bateu ali na zaga, desviou. Quase o time do São Raimundo joga contra o próprio patrimônio. O Labilá ficou vendido na jogada. O Remo ganha um escanteio aqui pela direita. Thiago Marabá vai correr para a bola. Autorizado, correu o Thiago, jogou no segundo pau, vai lá em cima, Labilá deu um toquinho, desviou a trajetória da bola, o time do São Raimundo já parte no contra-ataque. E o garoto Gleidson mostrando personalidade, lateral para o São Raimundo. Daí a bela defesa do Labilá. Vai o Remo ganhando ali com o Marlo. Marlo pisa na bola, ajeita, domina. Olha o lançamento, estava impedido. O Wellington Silva adiantado. É mais um impedimento no ataque do Clube do Remo. TV Cultura, pratique esse esporte. Se for tirar carteira de identidade, você pode agendar por telefone. Ligue 4006-9002. Governo do Estado, construindo um pacto pelo Pará. Lá vem o São Raimundo de novo, se movimentando no campo de defesa. Tem aqui pela esquerda o Rafael Vieira, ele preferiu tocar ali na direita. O Remo cerca. Já se mandando ali o Daniel. Lançou na frente Rafael Morisco. Chega para fazer o corte. Thiago Marabá briga com dois jogadores. E o Labilá sai desesperado ali da meta, deu uma de zagueiro, jogou direto pela linha lateral, lateral em favor do Clube do Remo. Thiaguinho na movimentação com o Luiz André. Lá vem o Luiz André, deu um balãozinho, a bola sobrou ali para o Moisés, lá vai o Moisés, encarou a marcação, balançou o corpo, ainda o Moisés, não tem com quem jogar, bateu aqui para o Gleidson, se atrapalha, foi ao solo, queria falta, um árbitro mandou prosseguir. E o Remo ganha o lateral. Raimundo movimenta a bola de novo aqui pela canhota. Com o Rafael Vieira. Daí para o Daniel. Lá vai evoluindo. Está no grande círculo. Rafael Vieira pediu bola aqui na esquerda.
Rafael Vieira, que também já passou pelo time do Paysandu. Lembra muito, apenas no nome, o artilheiro do Brasil, o Rafael Oliveira. São Raimundo tocando bola agora com o Thiago Júnior. Ainda ele vai fazer o lançamento, tocou na frente, se apresenta ali para receber o Leandro Guerreiro. Bola mais atrás para o Renato Medeiros. Está aí ali pela direita. Já vai evoluindo, o time do São Raimundo pressiona. Vai partir o cruzamento, bateu ali no Morisco. Marlon completa, joga em arremesso lateral. Aldivan retornando. E vai haver substituição na equipe do São Raimundo. Está saindo o Rodolfo Soares para a entrada do número 13, o Ney Carioca. Ney promovendo, o Charles Guerreiro promovendo a estreia do Ney Carioca na zaga. Lá vem o Aldivan, tocou ali na frente. Ajeitou o Aldivan, bateu na frente, tentou trabalhar com o Leandro Guerreiro, melhor para o Lopes. Já sai jogando. Colocou na frente, lá vem o Thiago Marabá, no meio de dois jogadores. Recebeu um Sanduba, foi fechado por ali, a falta está marcada. Tem pressa o clube do Remo, já vai evoluindo ali pela esquerda com o Marlon, limpou o lance, botou na frente, perdeu o espaço. Renato Medeiros deu duro em cima dele e ganhou a posse de bola, meteu de lado na direção do Sató. TV Cultura, pratique esse esporte. Cidade Limpa evita o mosquito da dengue. Faça a sua parte e não deixe lixo espalhado nas ruas. Prefeitura de Belém, em toda parte, para toda a gente. Campeonato Paraense aqui na TV Cultura. Fechamento da primeira rodada do segundo turno. Lá vai descendo o Daniel. Olha o cruzamento, jogou na boca do gol. A jogada perigosa, a batida. Falhou. Furou ali o atacante do São Raimundo. O Leandro Guerreiro está procurando a bola até agora e o São Raimundo continua pressionando. Que furada essa do Leandro Guerreiro. Hein, Cléo Colares? É, mais uma oportunidade perdida, né? Realmente, o São Raimundo está sufocando o clube do Remo. O clube Remo está sentindo a falta de do seu jogador que foi expulso. O Comédia não fez mudança nenhuma, só reposicionou a equipe ali. Só com o volante. E a pressão está sendo muito grande em cima do clube do Remo pelo São Raimundo. O técnico Paulo Comelli é o convidado amanhã no programa Esporte e Cultura, às 8 da noite, com Plácido Ramos. Tem falta. Falta em cima do Thiago Marabá. O Ney Carioca chegou ali com aquele, com toda aquela massa muscular. É um jogador de um porte físico bastante avantajado. Chegou em cima do Thiaguinho Marabá. Cometeu a falta. A falta está marcada na intermediária. Morisco já se apresenta para a cobrança. Passamos dos 11 minutos. O tempo vai passando, 11 minutos do segundo tempo. Placar de 1 para o São Raimundo, também para o clube do Remo. Demora-se demais ali para a cobrança da falta. Moisés vai tomar distância, tem também Rafael Morisco, vai pintar uma jogada ensaiada. Deixou para o Morisco, explodiu na zaga. Sobrou para o Diego Barros, explodiu de novo. Lá vem o São Raimundo, armando o contragolpe com o Aldivan. Diego Barros chegou ali cometendo a falta. Moisés atrapalha ali o lateral esquerdo, o Rafael Vieira. O time do São Raimundo tem pressa, sente um bom momento. Já vai caminhando lá pela direita com o Thiago Júnior. Faz o lançamento na direita, olha o cruzamento para a boca do gol, muito forte,